Bom dia, família, mais um vídeo do canal. Sim, um bom dia com Jesus, bom dia maravilhoso. Tem que dar um jeito nesse black aqui, né? Vou dar uma observação para vocês hoje, quem tem carro aí e tá fazendo esse tipo de barulho. Tem que se ligar. Ih, rapaz, não sei se eu botei o carro aqui, acho que atrapalhei o amigo estacionar aqui. Deixa eu ver, acho que ele vai encher o pneu. Deixa eu ver aqui, eu vou tirar o carro daqui, peraí, família. Bota o carro aqui, irmão. Vai encher o pneu? Ah, não? Pensei que tu ia botar aqui. Valeu? Ah, beleza. Valeu, meu irmão. Eu acho que a educação é acima de tudo, né? O cara tava manobrando aqui na direção. Cafezinho no posto, né? O cara tava manobrando, né? Eu tô aqui na direção da bomba de encher pneu, né? E, porra, é chato. O cara, porra, tá no carro lá por causa do cacete e eu aqui incomodando. Então eu tô de olho aqui pra poder... Eu vou mostrar um barulho pra vocês que tá acontecendo. Isso acontece muito. Mas muita gente acha que isso é problema da água, de bomba d'água. Não é não. Tá? Não é problema da bomba d'água não. Eu gosto sempre de mostrar pra vocês que vai acontecer, que pode acontecer uma coisa até mais grave. Às vezes R$15, o prejuízo seja de 500, 1.000, 1.500 reais. Mas antes disso, dê o like, dê bastante like, o canal tá crescendo muito, muito obrigado família, obrigado a Deus, família que eu tenho. Eu falei pra vocês que eu ia fazer vídeo todos os dias, o que estiver acontecendo na rua, eu vou passar pra vocês. Vou passar também numa situação que tá acontecendo aqui perto. Até começar agora também a dar porrada na prefeitura. Meu vídeo chegou na prefeitura, que eu fiquei sabendo. Meu vídeo chegou na prefeitura, chegou no subprefeito de Guaratiba. E já vão providenciar o radar naquele ponto que eu falei. Mas isso fica para outro vídeo. Esse barulho que eu vou ligar o carro tá assim, ó, quando você mexe no volante. Vou mostrar para vocês o que é. Tá? 95% do problema que é. Ou o seguinte, tem algum vazamento ou é suficiência de óleo, entendeu? Aí você tem que completar. Vou mostrar pra vocês já. Deixa eu passar aqui, tá? Dê o like, inscreva no canal, compartilhe esse vídeo, isso é muito importante pra vocês não tomar um prejuízo lá na frente, tá? Isso não é bom não. Já volto já. Aí família, é aqui, ó. Direção hidráulica do Ford é aqui, ó. Olha lá. Deixa eu ver se eu consigo pegar pra vocês aqui, ó. Direto, porra, nada aqui. Baixíssimo, olha lá. Olha o nível dele, ó. Vou tirar essa cordinha aqui, ó. Olha o nível lá. Deixa eu ver aqui, ó. Silvio, que deu. Porra, rapaz, tá aqui, olha aqui, ó. O nível no mínimo, no máximo é aqui, o mínimo aqui tá abaixo do mínimo, então tá forçando o motor hidráulico. Não deixa, eu vou agora completar. Eu tô aqui na beira da estrada, vou ver se passar no autopeça ali, vou completar, porque senão vai arrebentar minha caixa de direção hidráulica. Então, família, fez esse barulho de manhã cedo, virando ao volante, é suficiência de óleo. Agora vocês vão observar se tem algum vazamento, tá? Se tiver algum vazamento, tem que cuidar, senão vocês vão ficar colocando óleo, e esse óleo bate na suspensão. Só aqui pra dentro do carro, sem escuta porra nenhuma. Beira de estrada aqui é pica, parceiro. Pronto. Então, família, aqui vai ser um mercado pica aqui, ó. Então, família, é isso. Se deixar, de repente é suficiência de óleo. Você completou, vazou de novo, vê isso, porque esse óleo quando bate ali na suspensão, arrebenta aquela borracha todinha, tá? Arrebenta aquela borracha todinha da suspensão ali, e a suspensão também vai embora. Então, família, faça isso, ó. Fez o barulho na direção, carro frio, pode ver que é suficiência de óleo. O motor hidráulico tá pedindo óleo, tá? Então vou passar aqui na autopeça aqui pertinho para poder completar esse óleo aí, tá bom, família? E ficar de olho, tá? Forte abraço, mais um vídeo do canal. Marcelo Magave, ó, dê bastante like, ó. Bastante like. Vou tirar o copinho do café aqui que não dá, né?
bastante like, ó, e compartilha esse vídeo. Cuidado com o motor hidráulico, cuidado com esse motorzinho hidráulico. Não demole.